Salve, galera do YouTube, beleza? Então, pessoal, hoje eu estou aqui em mais um vídeo e como que vocês estão vendo aqui, eu comprei aqui um carro diferenciado aqui pra gente. E lembrando, se vocês querem algum carro e esse carro tenha no Need for Speed, eu vou tentar ganhar dinheiro ou ganhar reputação para eu conseguir comprar esse carro, ok? Então, quem é fã de Most Wanted já sabe que carro é. E quem que tá meio por fora, essa aqui é uma BMW M3. Eu não sei de que geração ela é, por causa que, se eu não me engano, tem várias M3, e eu não estou enganado. Só que o nosso objetivo vai ser a gente transformar ela em um modelo quase que de pista. Que nesse caso seria a M3 GTR. Então é o seguinte, vamos sair daqui do modo foto aqui, né? E vamos lá pra garagem, que é pra gente fazer umas customizações nela, melhorar o motor, e se der pra melhorar o motor, né? Porque daqui, o carro original ele já é superior ao meu 180 SX. Então, enquanto que eu vou indo ali pra garagem, eu vou me calar aqui, que é pra vocês descontar aqui o barulho aqui do carro. Então, pessoal, eu sinceramente eu não sei qual que é o motor dela. Tipo, parece muito barulho V6, mas eu acho que não é V6. Vocês querem ver? Não é nem um V6, é um 388 cavalos, 3,2 litros, 16 válvulas. Esse aqui, ó. Acho que o motor da GTR é esse aqui, ó. Não, é muito agressivo. Acho que não. Só sei que o motor da GTR é um V8. Só não sei qual V8 que é, né, mano? Ó, ela já tá com várias peças aqui que eu nem tenho essas peças. Eu não consigo colocar nem turbo nem nada. Nitro, ela já vem com turbo. Quer dizer, ela já vem com o nitro. Agora aqui, eu vou colocar a suspensão de pista, freios. Ela já vem com freio, é, tipo, ela já vem quase que toda customizada já, pessoal. Só esse barulho desse motor, mano. Tô ficando doida aqui nesse negócio, mano. Não dá pra gente tocar câmbio diferencial. Piora, diferencialista. Tipo, ela já veio quase que toda tunada já, pessoal. E se vocês ouvirem algum cachorro latindo, me desculpem, só que é muito difícil calar um cachorro, né, mano? É muito complicado. Então é o seguinte, velho, eu vou fazer aquela montagem básica de outro turno aqui o carro, vou acelerar o vídeo e colocar uma musiquinha de fundo que é pra vocês curtirem. Some legends are told, some turn to dust or to gold, but you will remember me. Remember me for centuries. It's just one mistake is all it will take. We'll go down in history. Remember me for centuries. Centuries, mummified my teenage dreams. Now it's
over you, cause I am the opposite of amnesia. And you're a cherry blossom, you're about to bloom. You look so pretty, but you're gone so soon. Some legends are told, some turn to dust or to gold, but you will remember me. Remember me for centuries. Just one mistake is all it will take. We'll go down in history. Remember me for centuries. Remember me for centuries. Bora lá fazer as corridas com essa BMW, que eu particularmente acho ela muito linda, né? E se ela é algo, ela tá com todo o kit da BMW M3 GTR, ok? Só que a cor dela é diferente, né? Lógico. Então, sim, bora sair daqui da garagem, bora fazer algumas corridas de dia. Que é pra gente ganhar mais algum dinheiro. E no próximo app vai ser à noite. Isso se não tiver nenhum evento especial, né? Nada do gênero. Talvez a gente possa até fazer até as corridas do Dex. Vamos ver. Aí. Vamos abrir com o mapa, vamos ver. Tem esse cara aqui, ó. Deslizando sem deslizes. Caralho. Olha o nome dessa missão, mano. Você tá doido, doido. Acho que depois é bom a gente já fazer as corridas aqui do Dex, né? Enquanto isso, a gente já pode testar um pouco da BMW, né? Só vi que a arrancada dela não é muito das boas. Ó, terceira marcha ficou 120, 130, 160. Eu vou pegar certo aqui até o final pra ver até quanto ela vai. Não. Já deu pra ver que ela já pega mais que o 180, porque o 180 ele demorava pra chegar no 200. Essa aqui ela já chegou mais rápido. Mas também não é as mil maravilhas, né? Porque eu acho que eu também depois eu vou arrancar esse difusor aqui traseiro, por causa que já que ali não tem escape, então não compensa colocar um ali, né, mano? Já que o escape ele é do lado, né? Então acho que não compensa, né? Bom, pessoal, eu vou dar aqui um corte aqui no vídeo e quando que eu chegar ali na missão eu volto. Bom, pessoal, eu já estou chegando aqui na missão, né? Só que antes eu vou fazer somente uma coisa que é para facilitar nossa vida. Aqui tem uma garagem que eu ainda não descobri, então eu já vou lá e eu descubro ela, que daí toda vez que tiver alguma corrida aqui próxima, eu já consigo aqui dar teleporte aqui, né? Aí, pronto. Agora a gente vai fazer a missão. Acho que é a missão da campanha. É missão da campanha. Vamos ver o que vai ser essa missão. Só que eu aposto que vai ser bagulho de drift só pro nome da
opção, que é deslizando e no drift você desliza, então é, talvez seja isso. Vamos ver. Só que se for isso, acho que vai dar meio ruim, por causa que o meu carro ali não é de drift, né? Mas vamos ver. Olha o assistente do cara, mano. Eu, sinceramente, eu achei meu shooting o carro dele. Eu, sinceramente. Acho que eu entendi mais ou menos. Oh, qual o nome? Meu Deus do céu, mano. O maluco é Drift King agora, cara. O maluco quase que raspou ali, mano. O maluco é? Será? Watch 7, mano. Isso é assim. Eu acho que é isso aqui. Tá, pereula. Eita, prula. Vamos dar um jeito aqui que é pra gente pegar um pouquinho de estágio. Tipo, é o duro que no drift eu não manjo nada não, velho. Nem nos outros Need for Speed, mano. Ok, nice. Now try and hold those cuts. Steer to the corner and hit the gas with more slide. Steer out and ease off the gas with less. Aí eu tenho que manter um certo tempo, então tá. Espera aí que eu tenho que pegar melô, né? Porque eu acho que se fazer direito em baixa velocidade, acho que nem compensa. Boa! Esse daqui foi melhor. É, agora que eu tô com pouca velocidade, eu acho que aqui eu já me dei ruim. Quase, mano. Oh, meu Deus do céu. Vamos. Só que o meu problema é que em nenhum Need for Speed eu me dou bem com um drift, mano. Vamos ver. Opa, agora foi bom. Obtenha 1000 pontos em 5 drift, né? Então não é tão difícil aí, ó. Consegui. Prove que sabe fazer drift. Tá, agora vai ser uma corrida. Só sei que se eu correr contra esse cara, eu acho que eu não vou me dar muito bem, não. Porque o cara manja, né? Dos bagulho, né, mano? Que o negócio do bagulho é doido. Aqui eu achei que uns 90 por hora que tá bom já, tá vendo? Eu vou fazer uma curva meio aberta. Meu Deus, a pontuação principal é 40 mil, mano. Você tá doido, doido? Você tá doido?
Opa, quase, hein? Meu Deus, essa foi por muito pouco que eu quase fui ali. Aqui, aqui eu vou usar o nitro, porque daí ali na frente eu consigo mais algum embalo, né? É, eu acho que quanto mais velocidade eu pego, mais drift eu faço. Ah, 71%. Acho que não vai dar tempo não, viu? Não, acho que vai dar sim. Aí, consegui. Vamos lá. A meta era 40, eu consegui 48. Tá. Fui bem até. Vamos ver aqui. Pneus de drift, novo item do inventário. Provavelmente você vai pedir para eu fazer corridas de drift. Tá. Vamos fazer o seguinte, pessoal. Já que a gente está aqui, nós vamos testar essa BMM para ver se ela é realmente boa, né? Vamos ver se ela é realmente boa mesmo, que é para ver se compensou a gente ter comprado esse carro, né? Vamos ver. Daí eu vou terminar essa corrida aqui, daí eu já encerro o vídeo, que é pro vídeo ele não ficar muito longo, ok? Vamos lá testar essa BM. Yeah, it's our time to shine. Show that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time. You gotta climb to the top. Don't let yourself drop till your heart stops. Let this beat rock. Got a new clock and a new stock for this new rock. Just let your mind loose from the new stock. Drunk off the goose, yeah. Thinking that I'm too pop, yeah. Getting caught with a few thoughts, cause I'm too about to go off. Speakers can't even handle me. Give it what I got, nobody's gonna drain my energy. And I will never stop, I'm motivated by enemies. Setting up shop so everybody remember me. And now I am not going through life regretfully. I'd rather work non-stop, what they call incessantly, then want some odd job just to live life pleasantly. Already got lost in my mind, not a fantasy, I'm getting with a forgotten soul, so stop dropping roll. You lost all control and pop off your ball. I got squat, I fold, I'm not bought, I'm sold. My stock rocks, it's gold. Hey, knock, knock, she hold, it's shit, talk to close. I ain't stopping though, it's hip-hop, you know. Or is it rock and roll? I'm not dropping dough, no, my pockets grow. You can't stop the show, so get rockin' on. So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about your pain. So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about your pain. Need to make friends. Yeah. I ain't never slowing down, keep on going till I'm back. Nah, I'm never slowing down, cause we're blowing up now. Slowing down, keep on going till I'm down. Slowing down, just I carve words like a weapon. Attack with no questions. In my own section, and they still disconnected, cause their mind's been infected, and they're filled with objection. Too filled for recollection, so we're losing all attention. They don't know I'm in contention, cause I'm gaining their attention, cause I'm making a connection. Lyricism and aggression got me feeling my ascension. In my passion, my profession, I'm attacking my obsession. Taking action and progressing, I go off on the enemy. That's what makes them scared of me. Make my plans carefully, then execute them daringly. They say I act recklessly, but that's why I'm effective. See, you can't predict my tendencies. I offer no transparency. Some people think I'm lost, others think I'll be a legend. I'm never gonna stop till I'm one above second. And my thoughts at the top, but my mind stay present, yeah. Don't let your dreams stop, cause dreaming is a blessing. Yeah, they tell me all the same. Told me I won't make a name. But it's not about
to my domain. Yeah. So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about ya, I ain't even. So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about ya, I ain't even. So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about ya. So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about ya, I ain't need to make forte, né? Por causa que na vida real, meu Deus do céu, vai passar não. Porque na vida real, a BMW M3 GTR, ou ela tem motor V8, ou ela tem motor V6. Então, é por isso que essa daqui não é tão comparada com a GTR, né? Por causa que ela não tem motor V8. Tipo, dá pra colocar o motor V8, mas só que ela, como esse motorzinho original dela. Ó. Agora se distancia, ó. Será que a gente vai alcançar, gente? Será? Quase vai, mas um pouco. Nossa, muito quase. Se bem que era também motor de Subaru, né? Motor de Subaru é um negócio mais difícil, né? Mas terminei em segundo, tá bom, né? Só que eu terminei em segundo é na sujeira mesmo, né? Porque senão... Olha, eu sou nível 170. O primeiro lugar era level 135. Eu não consegui alcançar ele e eu fiquei a 200 metros atrás dele. Bom, então, pessoal, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. E no próximo vídeo, eu vou fazer corridas de noite para aumentar a minha reputação. E juntamente eu vou pegar aqui algum dinheiro, que é já para eu... Já que assim que eu conseguir as peças, eu já... Dá um upgrade na BMW. Aí a gente vai ver se ela vai ficar forte, né, mano? Bom. Obrigado por terem ficado até o final. E valeu, falou e... Fala, pessoal do YouTube, beleza? Então... Eu só tô só gravando só esse áudio aqui por causa de uma coisa. Vocês notaram que no vídeo o som do ventilador ele estava muito alto, certo? Então, é que eu fiz uma besteira e eu tava até testando aqui com alguns outros fones pra ver se é bom. E um desses fones ele só fica bom só no volume mais alto. Então foi justamente por isso que... Ficou esse eco, ficou esse negócio do ventilador. Só que o negócio que eu falo pra vocês, eu prometo que no próximo app vai estar tudo arrumadinho, tudo bonitinho. Ok? Então, valeu. Falou. Fui e me desculpem.